firma na palma da mão, firma na palma da mão, firma na... Só quem gosta do bem, vamos cantar. Isso aqui é novo. Isso aqui é novo. Clínica da família. Valeu, rapaziada.
amor? Que? Achei. Abriu? Que, Olivia? O que, Olivia? Tá o quê? Não, porque ele é pesado e grande. Não. Tá não. Oi. É. Tá não, hein? Cuidado, cuidado. Ele é grandão. Oi. É. Olha aqui, Júnior. Vai lá, segura lá. Pera aí, você não fechou lá, não? Mantenha-se à direita para MGC 356. Em 500 metros, use a faixa direita para sair à direita para a Avenida Raja Gabadia. Posso inventar.
Olha o tanto de roupa que eu vou colocar para lavar, gente. É muita roupa. Tem ali também. Vou organizar aqui. Vou lavar esses copinhos, pratinhos que eu usei aqui para tá fazendo hambúrguer. Vou lavar aqui. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regret. Ô, Ju, esse caiu um negócio meu aqui. Aqui, ó. Vê aqui, mãe. Caiu, pega aqui, mãe. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struggling. Família, 5h42 aí da tarde. Estou aqui colocando, né, as roupas aí pra lavar. Tô colocando os cobertores pra lavar, fronhas, e vai ficar toalha aqui, ó, toalha, e esses dois baldes aqui, ó. As toalhas, quando a roupa acabar de bater nessa máquina branca aqui, eu vou deixar de molho até amanhã, sabe? É o cabelo da mãe, já eu vou tomar um banho, porque nós saímos de viagem de Cabo Frio pra cá. Se não me engano, nós saímos de lá às 5h30, chegamos aqui ia dar 3 horas. Cheguei, já fui aí organizando aí, né, um lanchinho pra gente estar lanchando. Lavei... Oi, amor, vem cá. Gostou da praia? Você bebeu refrigerante? Sim, tá indo. Você não comeu hambúrguer, não? Não. Você não comeu hambúrguer, não? Não. Sim. Ah, a mamãe fez hambúrguer pra você. Vê uma minha. Aí o Paulo subiu aqui pra cima comigo. Aí eu coloquei essas roupas aí pra lavar. Como eu falei com você, chegamos, né? Vou lavar. Pra lavar, né? E lavei as vasilhas lá, deu uma organizada, né, Paulo? Agora eu vou dar um banho nas crianças, lavar esse cabelo direito pra sair, né? Lavar banho. Pra sair mais a areia do mar, né? Que fica agarrado no cabelo. Que a areia é bem fininha, né, Paulo? Tomar aquele banhozão gostoso no chuveiro, né? Né? A areia da praia, né? Vou virar aqui pra vocês verem, ó. Tem esses dois baldes aqui, roupa colorida, né? E mais clara, né? Não é branca, não. As toalhas, como eu falei com vocês, que eu quero deixar de molho. Ó, essa máquina aqui tá cheia. Ó, essa. E essa aqui também tá cheia. Aqui tem biquíni, né? Pra colocar pra lavar também, né, Paulo? Não é isso, vai tomar banho não, lá embaixo, gente. Esse banheiro tá uma sujeira. Meu Deus, ó. Tem que pôr pra lavar. Olha aqui, tem que pôr pra lavar. Eu tenho que lavar, né? Tô até querendo colocar aí pra lavar na máquina. Será que tem como? Tira não, amor. Já até tá rasgando.